já está. Repararam como o Rodrigo acabou de fazer o 1, 2, 3 e eu pensava que era 3, 2, 1. Não faz mal, pessoal. Olha, boa noite, bem-vindos a mais um vídeo do canal Rola Iniciativa. Nós hoje estamos aqui reunidos com um painel bastante interessante, como podem ver aqui ao lado, à esquerda e à direita. Estamos sozinhos, como é óbvio. Mas antes de começarmos, o que quer que seja que a gente vai fazer aqui, algumas coisas que gostava de falar com vocês, que é muito em breve. Vão sair ainda mais notícias sobre aquela coisa estranha que está agora a aparecer na nossa página. Como vocês viram, nós fizemos um esforço juntamente com outras pessoas da comunidade em trazer alguma coisa nova. Este ano, foi um esforço para este ano. Vai ser um mês muito intenso de muita comunicação. Por isso, o que nós queremos fazer também é mostrar este grande evento que vai acontecer, que é o Roll Lisboa, em Lisboa. Mas queremos partilhá-lo com toda a gente, e partilhá-lo significa que onde quer que seja, em qualquer parte do país, vocês podem fazer o vosso RPG Day e partilhar connosco as vossas fotografias que nós, e vídeos e momentos que nós vamos querer partilhar e fazer um grande momento de vídeo para toda a gente. Por isso, durante os próximos tempos vocês vão ver mais notícias sobre este evento, quem é que vai estar presente, o que é que vai estar aberto, que futuras coisas é que vão acontecer. Com outras parcerias, vamos ver, vamos esperar se há aqui alguém que pode querer falar sobre outras coisas, quem sabe. E para isso, nós, como não estamos aqui sozinhos, vamos querer dar um salto para onde está toda a gente e ver quem é que está aqui connosco. Até já, pessoal. Maltinha, isto é muito rápido, mas basicamente o que nós queremos saber é: nós hoje abrimos o rol improviso e chamámos. Quem é que queria jogar? E vocês dois apareceram. E, como é a primeira vez que vocês estão aqui, é fantástico poder fazer aquela pergunta. Quem é que são vocês? De onde é que vêm? O que é que gostam? O que é que fazem? Para onde é que vão? Para onde é que vão? Como é que vai a vossa vida? Contem-nos tudo que nós ouvimos. Deixem trocar o E não bloco de notas. se atropelem. É um de cada vez. Eu acho que, Carlos, Orçamar. tu és o que estás central na nossa esquema, acho que devias ser tu a falar. Eu estou no cantinho, na minha câmara. Mas pronto. Sou o Carlos. Primeiro RPG que joguei foi Vampire. Por isso foi o que eu Não aprendi. esquece. Que doloroso. Ultimamente tenho mais para o Dungeons and Dragons e Fate. E parece que hoje vou para o asilo. Já lá estás, tu é que não sabes. Coisas. Tenho uma. Sou dinamizador de uma iniciativa, que é a Imaginauta, que é uma editora que também de livros de fantasia e ficção científica. Promovemos até fazer um cenário para Fate, há É cerca verdade. de 2 anos atrás, que já corremos umas aventuras com ele, e também organizamos eventos. Olha, como é que se Curiosamente, chama? Como é que se chama esse cenário? Desculpa lá. é o Pouso Forçado. Que é para as pessoas lá em casa e quem for nos ver no YouTube poder. Isso é possível descarregar Sim, sem. se forem a www.imaginauta.net, lá conseguem tirar o RPG. Ok, eu vou já pôr aqui no chat, que é para o pessoal que estiver aí também poder. Mas tu tá, e a gente, eu interrompi-te, por isso eu ia dizer qualquer coisa que era importante. Vamos ter também um evento, curiosamente também na Biblioteca de Marvila, lá para abril. E estamos a mover cordelinhos para ter roleplay lá também. É só para dizer que nós no Rol Iniciativa estamos mais do que dispostos a ajudar no que precisares, Carlos. Como tu já Ótimo, sabias. exatamente. O que precisares mesmo. Nós o que queremos é que tanto as nossas como as iniciativas de toda a gente, por exemplo, como do canal da Marta, do grupo dela, nós queremos é que estejam o máximo de pessoas misturadas a fazerem isto, que é aquilo que nós gostamos. Por isso, toda a ajuda é bem-vinda e se vocês puderem convidar-nos, nós estamos lá presentes. Ok, ótimo. E Marta? Eu sou a Marta. Eu vou seguir um bocadinho o exemplo do Rodrigo e
Eu basicamente comecei com Dungeons and Dragons 3.5. Sim! Sim, foi mais há ou muito, menos. Muito tempo. Sim, foi há coisa de um ano e meio, mais ou menos. O meu DM é que estava habituado a jogar a 3.5, então começámos por aí. E basicamente só tenho estado a jogar Dungeons and Dragons. Experimentei também jogar Dread. Uhum. E eu quero realmente... Foi curto, foi demasiado curto. Eu quero ver se consigo jogar uma vez uma coisa um bocado maior. E acho que até agora ainda não experimentei. Tenho estado a jogar Knights Black Agent também. E é só isso de RPGs, ainda não experimentei mais. E este vai ser a primeira vez. Para já, é 3.5 não é o melhor fácil de começar, mas é brutal. Foi das minhas preferidas. Olha, bem-vinda. Um ano e meio é realmente pouquinho, mas é fantástico. Quer dizer que agora podes ser contaminada com tudo o que existe, que é brutal. Ué. Eu acho que... Sim. No meu tempo, no tempo em que eu comecei, aliás, no tempo em que comecei, não havia muita coisa à escolha. Por isso era difícil colocar as mãos em alguma coisa que fosse diferente daquilo que era mainstream. E nesse caso era Dungeons and Dragons 2ª edição. E rapidamente aquilo passou para a terceira e foi que eu comprei os primeiros livros e comecei a jogar. Mas 3.5 foi claramente aquela que eu joguei mais tempo. Mais tempo. Por isso o teu Dungeon Master deve ser da minha altura? Será? É, possivelmente. É teu vizinho. Agora, para passarmos para a 5ª edição, aquilo foi um bocado complicado para ele. É, também foi para mim. Pois. E quando eu percebi que podia mudar, apercebi-me que se eu posso mudar, quer dizer que posso aprender ainda muita coisa. E foi aí que estas coisas do Rol Iniciativa também começaram. Foi depois de passar para a 5ª edição. Foi o trauma. Foi um trauma. Isso é muito bem dito. Um trauma. Passaste a ter mais tempo para não organizarem regras. E quanto a Fate, é claramente um dos RPGs que eu ainda não joguei. Tenho mais pena porque toda a gente olha para mim e diz-me: Bruno, o teu RPG, aquilo que é a tua cara, é Fate. E eu ainda não tive a oportunidade de jogar. Eu posso dizer-te que já joguei Fate no cenário do Pouso Forçado, do Capitão Serral. Ah, pois já. Eu não pude ir. Ficou o Felisberto Lagartinha, não foi? Exato. Eu não pude ir. Eu estava nesse grupo e acabei por não conseguir marcar nenhuma das sessões que vocês marcaram, ou, em termos de data, porque acho que só fizeram uma depois. Acho que não consegui. Ainda vi uma em stream, de qualquer das maneiras, no agente SVR. E depois outra coisa, Marta. Dread é capaz de ser o RPG mais interessante que o Daniel quer experimentar. Porque o Daniel, como mora na terrinha e não se passa nada, eu vejo uma arrasca para ter uma sessão presencial de Dread. Eu percebo a tua dor. Da maneira que eu comprei uma torre de Jenga e, como podes ver, está completamente enxertada e os bloquinhos ainda estão dentro do plástico. Compraste na Tiger. Muito bom. E depois também há aquela questão de que quem quer jogar Dread comigo tem que assinar o termo de responsabilidades e ainda ninguém teve a coragem de o assinar. Por isso... Onde é que está a linha para assinar? Mas queres que te mande? É que mudamos já isto tudo. Queres que te mande ou vais fazer? Olha, obrigado pelas vossas apresentações. Eu desejo que vocês tenham uma boa experiência hoje, mas eu não prometo nada. Isto porquê? Porque vamos jogar Azil. E quando vamos jogar Azil, é aquilo que eu estava a tentar escrever no chat e que o Daniel não me deixou alongar muito mais, que é: pensem numa coisa que vocês não estão habituados. Experimentem, né? E deixem as coisas fluírem, porque vai ser dark. Espero eu. Yeah. Daniel, isto aí deixo para ti. Ora, muito bem. Obrigado. Tens pouca à vontade. E não nos tires a roupa. Desafio aceito. Ora, muito bem, meus caros. Bem, mas queres tirar a roupa? Mas queres tirar a roupa, ao menos paga um café. No primeiro encontro, ao menos, caralho. Ora, é muito bem. Então, nós vamos jogar Azil. Não é a primeira vez que o Azil é trazido para um stream do Rol Iniciativa.
mas esta vai ser diferente porque o sistema evoluiu e foram implementadas uma série de novas mecânicas. E como tal, é isso, apesar destas alterações, destas evoluções que são apenas naturais e algo que quer levar mais além, a essência do continua estado e os jogadores, todos eles são os habitantes de um ou como pacientes, ou ou como enfermeiros, ou como médicos. O stat em questão é a sanidade. Cada jogador tem um grupo pré-definido de sanidade consoante o papel que ganhar, e essa sanidade vai ser executada à medida que a sessão vai decorrer. Ao contrário de jogos como Call of Cthulhu, vocês não vão rolar o vosso único dado que vão precisar, que é um dado de 6 faces, para ver se perdem ou não sanidade. Vocês vão rolar para perder. Isso é certo, é garantido. Por isso é só uma questão de tempo até as vossas personagens enlouquecerem. Contudo, existem formas de adiar esse processo, e isso acontece na forma de argumentação. Quando eu vos pedir para rolarem, para perderem sanidade, seja por verem algo completamente estranho ou completamente horrendo, ou por eu achar que é relevante para a situação, depois de rolarem, vocês podem argumentar justificando com algo baseado em vocês ou no papel da vossa personagem. A título de exemplo, imagine que um médico, que vocês estão a jogar como um médico e assistem a um paciente que está a ter um surto psicótico e que está a dublar o outro paciente. Vocês podem, depois de rolar a primeira vez, dizer que eu estou ciente do quadro clínico deste paciente e sei que é só uma questão de tempo até ele ter este comportamento. Eu, como vigilante, se achar que é credível, que é verosímil, eu vou-vos pedir para rolar novamente. Se vocês rolarem, se vocês rolarem abaixo do valor inicial, vocês perdem a diferença. Ou seja, se vocês rolarem primeiro um 3 e a seguir rolarem um 1, perdem 2 pontos de sanidade. Se rolarem acima, vocês recuperam esse valor. Recuperam a diferença. Ou seja, vocês em vez de serem afetados negativamente pelo evento traumático, vocês conseguem processá-lo e fazer coping de toda a cidade. Agora, como o asilo, por definição, é ser uma nova forma de contar este terror, passar histórias é uma forma de entretenimento. E nesse sentido, eu quero que toda a gente, apesar de tudo, tenha uma experiência agradável, e a melhor maneira de ter a certeza de que vai acontecer é que deixemos já claro que tipo de temáticas é que cada um de vocês não quer ver a ser abordada durante a sessão. Carlos e Marta, pensem nas piores coisas, nas coisas que vocês não gostam, e esta é a altura para as dizer. E se não quiserem dizer, podem nos escrever. Não, acho que pode vir tudo. Olha, bem, eu pá, cenas pedofilia e violação não é uma coisa que me entra na cabeça, Daniel. Ok. Já, yeah, também. Venha tudo. Tudo menos pedofilia e violação, assim será. Posto isto, creio que não há mais nada pertinente. É importante dizer a todos aqueles que nos veem agora e que vão nos ver no YouTube que isto é PG-18, não é? É assim que se diz? Sim. Por isso, há conteúdo estranho que vai acontecer. Não sei qual é o contexto, mas tenho sentido. Por isso, se vocês não quiserem ir mais além do que este momento, malta, nós temos outros vídeos. Temos outros programas, sem problema, pessoal. Ora, eu já estou a deixar disponíveis alguns slides com as regras gerais, e este último, aquilo é que nós vamos pegar antes de avançar com a sessão, que é o processo de criação de produtos. Mas antes de irmos com a devida atenção para este handout, eu quero vos perguntar qual é o papel que vocês vão desempenhar nesta sessão? Quem é que vocês vão ser nesta sessão? O que é que achas, Daniel, que a Marta e o Carlos escolherem primeiro e nós, que já jogámos, escolhermos a seguir? E darmos possibilidade de eles explorarem
Claro. O que é que vocês acham? Eu dou-vos liberdade total para tomar a iniciativa. Claro. E... Queres que a gente escolha primeiro e depois vocês escolham a seguir? Ou gostavam de alguma coisa já específica? Paciente, auxiliar, enfermeiro, médico. Quatro personagens, quatro coisas diferentes. Eu posso ser o... Não sei se existe. Mas vou ser o doente social. Ou seja, o doente que já está curado. Mas ainda não saiu do asilo por questões sociais. Não tem ninguém para cuidar conta dele. Ok. O doente. Então vais ser doente. E já te explicas mais. Martinha. Boa questão. Não estou aqui a ver. Não faço a mínima ideia. Isso é que é o bom. É, não é? Rodrigo. Vai pensando. Eu já estou a pensar. Só uma coisa. Sou a única pessoa que está a ouvir com cortes. O Daniel está com cortes. Ah, tá. O Daniel vive no... Nos cortes. Daniel vive no asilo. É o único que está a ouvir na série. Então, Rodrigo, o que é que tu queres? A Marta é que escolheu primeiro. Ih, a lixar a Marta. Não, não. Epá, posso ir para auxiliar? Pumba, Rodrigo. Bem, vou para a enfermeira. Fazemos uma boa dupla, enfermeira e médico. Ok, então parece que o Dr. Mel voltou novamente. Calma, tu já jogaste médico, então não. Não, eu não importo, eu adoro o Dr. Mel. O Dr. Mel é brutal. Ou seja, vais manter o Dr. Mel. Mas posso responder às perguntas na mesma para dar a... Claro. Eu até achei interessante que implementasse a experiência do Dr. Mel na resposta a essas questões. Mas muito bem. Começando pelo nosso paciente. O que é que fez com que fosse internado? Pode ser. Quanto ao que aconteceu? Existe uma doença muito gira que eu agora não me estou a lembrar do nome, mas essencialmente é a pessoa acredita que o mundo é uma espécie de psicose e acredita que o mundo é uma cópia exata do mundo em que real. Ou seja, Matrix, quase. Mas diferente, ou seja, toda a gente é um ato, toda a gente está a fingir o papel... Truman musical. Show. Ah, tipo Truman Show. Exatamente. Nice. Ok. Quem então... é que contribuiu para o teu internamento? Pode ter sido o meu filho. Ficamos com o ruído. Ok, já está? Passou? Yeah. Já passou. Consegue ouvir? Temos um eco a viver no vídeo. Ah, olha. Eles têm o som do... Tem o som do Roll 20. Yeah. Do Roll 20. É isso, eu estou a fazer isso. Faz nothing, refresh. Carlos, nothing, refresh. Rodinha, roda dentada. Ok. Yeah, já está. Já está? Yeah. Desculpa. Yeah. Não faz mal. Tranquilo, só agora que reparei nos botõezinhos do pause. E eu, ok. O Carlos ainda tem. Carlos, como é que... tens o pauzinho. Roda dentada cá em cima, do lado direito. Sim. Roll 20. Clicas, abres e vens cá embaixo até sons e vídeo. Faz nothing. Muda para nothing. Depois lá em baixo tens outro botão a dizer refresh. Fazes refresh. Verifica se está tudo. Nothing. Se quiseres, eu posso pôr a minha câmera a mostrar o que é que... Acho que sim. Deixa lá ver se eu consigo meter. Já saiu. Já saiu. Ok. Yeah. Ok. Então, faz lá a pergunta outra vez, Daniel, por favor. Quem é que contribuiu para o teu internamento? Foi o meu filho.
que me enviou para o asilo. Zelando pelo teu bem-estar, correto? Algo assim do género. Porque eu já não o reconhecia. Ok. Os filhos são do pior. Deduzo que já tenha respondido à questão que sei, que é qual foi o diagnóstico. Foi diagnosticado esta questão de dificuldade em pensar ou distinguir a realidade de ficção. Universo palpável de um universo paralelo. Uhum. Por isso, se não levantar o... Como é que és tratado, tanto pelos pacientes como pelo pessoal médico? Ou seja, como eu já curei a minha doença, tenho uma certa liberdade dentro do asilo. Ou seja, sou um doente que lá anda. Já tenho alguma confiança com os médicos e com o pessoal das rampas e com as enfermeiras. Sou quase a mascote. Ok. És o funny guy? Não diria funny guy. Mas aquela pessoa que já está liberdade. Ah, está ali o Carlos, pronto, olha. Mais um. Não dá problemas, mas também. Há quanto tempo é que estás internado? Eu iria fazer. Estou internado há 30 anos. Eu tenho 60. Oh, Deus. E estou internado há 30 anos. Olha, Carlos, desafio para ti. Procura uma imagem que tu te vejas nela. Ok. E postas aí no... para o Rodrigo. Mandas uma mensagem privada para o Rodrigo. Ok. Querem que eu crie folhas de personagem? Ou não é preciso? Não, ainda não é preciso. Quer dizer, podes criar. Não tem nada, não. E dás a cada um. Eu te ponho all players a editar. Siga. Sim, all players e nós escrevemos o que quisermos lá dentro. Bota para lá. Tu, como vais manter o Dr. Mel, não preciso criar uma para ti. Auxiliar, o que é que levou a escolher esta vocação? Digamos que é de família. Vejo uma família de auxiliares. Sim. Vejo uma família de auxiliares de ação médica. Bem, sim. Bem. Como é que lidas com as tuas funções? Como sendo uma obrigação, não é exatamente aquilo que eu queria ser. É algo em que é mais forçado ou propriamente paixão pelo trabalho. Sim. Como é que lidas com os pacientes, com os teus colegas e com o pessoal médico? Com o pessoal médico, digamos, com respeito. Os colegas é conforme. Os pacientes... Com cuidado. Ui. Eu estou-me a recordar da sessão passada e já estou com umas ideias muito interessantes. Oh, meu Deus. Ai. Tiveste experiência prévia nesta área? Ou seja, já trabalhaste num asilo primeiro? Ou é a primeira vez que estás em contacto com este tipo de ambiente? Não, é a primeira vez que estou a trabalhar num asilo. Há quanto tempo é que estás a exercer funções? Já há alguns aninhos. Digamos que para esta altura, se calhar para aí uns... 20 anos, mais ou menos. Apesar de não teres trabalhado previamente num asilo, tiveste contacto com pessoas com uma série de problemas e de incapacidade. Sim. Não tão extremo, mas já tiveste... já criaste os teus calos, por assim dizer. Sim. Bem, passando para o nosso enfermeiro, o que é que te levou a escolher esta...
dinheiro. Como é que lidas com os pacientes e com o pessoal médico? Não sei, acabei de entrar. É a minha primeira vez a lidar com doentes. Ou seja, és o estagiário? Exatamente. Que só... Eu sou o estagiário que veio à procura da galinha dos ovos de ouro. Porque disseram que ser enfermeiro dava muito dinheiro. Ok, ok. Ou seja, experiências prévias nesta área, zero. Só no pouco que tive, aprendi na faculdade. Como é que encaravas a cabo? Isto é brutal, eu vou ganhar muito dinheiro. Ótimo. E a pergunta que segue está respondida. Caro médico, Dr. Melo, seja bem-vindo mais uma vez. O que é que me levou a escolher esta vocação? Digamos que eu sou uma pessoa que gosta das outras, por isso queria tratar das pessoas. E isso foi uma das maneiras de eu ver. De compor essa minha necessidade de tratar dos outros. Muito bem. Como é que lidas com os pacientes e com os teus auxiliares? Eu sou muito simpático. Penso muito nos meus pacientes. Aliás, eu sou simpático demais. Penso muito nos meus pacientes. Os auxiliares e enfermeiros são normalmente os meus braços direitos. E ultimamente tenho andado num estagiário especial. Qual foi a especialidade que escolheste? A minha especialidade... Eu tinha uma especialidade. Daniel, recordas qual é que era a minha especialidade? Eu já não me lembro. A minha especialidade não era esquizofrenia, mas era qualquer coisa que estava perto desse espectro. A minha especialidade é tratar pessoas que não conseguem perceber a realidade. E agora tu chamas-lhe o que quiseres. Tens um paciente certo para ti, posso dizer-te. Que experiências prévias é que tiveste na tua área? É assim, eu sou muito bem parecido e aparente ser novo, mas eu já tenho cerca de 15 anos de experiência. E fui saltitando de hospital em hospital até que me senti de certo modo em casa quando me empurraram, sugeriram a entrada no asilo, quase como uma referência, mais porque as minhas cartas de recomendação diziam que eu era uma pessoa bastante dedicada e chata, não, só dedicada, chata não estava lá escrito. Então acabei por ser um bocado empurrado para este asilo. Mas tenho algumas experiências já de mais de uma dezena. Em outro asilo. Este asilo é bom. Ok. Então tenho mais uma experiência de asilo. Há quanto tempo? E acabas por responder também à própria pergunta. Sim. Há quanto tempo é que estás a exercer? Aqui neste asilo, se calhar, há menos de um ano. Há uns meses. E com este processo de criação de personagem arrumado, vamos já referir uma das novas mecânicas que foram introduzidas no sistema, que são, para ser perguntas que eu vou subir, e eu daqui vou escolher algumas. Vou confrontar-vos com elas e vocês vão responder apontando um de vocês. Por isso... I'm ready. Caro paciente, caro Carlos, quem tu viste a adulterar dosagens de medicamento? O auxiliar. Auxiliar. Auxiliar Marta. Desculpa. Obviamente, deve estar a ter um dos teus episódios. Calma, calma. Vais ter que responder disso em jogo. Pode ter sido por uma boa razão.
Força, Daniel, olha. Já começou a criar conflito. Auxiliar, quem é que ouviste comentar para a realização? Cortou, faz até cortou. Quem está a passar todo do meu lado? Quem é que ouviste comentar sobre o uso de paciente para a realização de experiências? Quem é que ouviste comentar sobre o uso? Sim. O Dr. Mel, claro. O Dr. Mel. Aquela simpatia. É demasiado. Pacientes para a realização de experiências. Sim? Caro enfermeiro, de que substância está secretamente dependente? Este silêncio é o Rodrigo a pensar, só para saberem. Yeah. Não, a primeira coisa foi morfina, mas a questão é muito, mais do mesmo. Mas pode ser, vá, morfina. Por menos pensei que ele se fosse dizer tipo queijos de Borba ou um bocado. Não, substância. É uma substância, um queijinho de Borba. Doutor Melo, qual é que é a verdadeira razão para estares aqui? Ok, vamos lá. Então, quando eu saí do outro asilo e me indicaram para este, prometeram-me um grande prémio chorudo se eu conseguisse identificar dentro dos pacientes deste asilo 10 doentes que possam ser utilizados na realização de experiências para o desenvolvimento de um novo método que poderá ser único e diferente ao ponto de fazer ganhar muito dinheiro todos aqueles que estiverem nesta viagem. Eu neste momento consegui 9, falta-me um. E caríssimos, queria que as nossas histórias criadas, laços que havíamos criados feitos, quero acrescentar mais alguma coisa para reforçar conhecimento que têm os outros. Eu gostava de saber o nome do enfermeiro, já que... Isso é outra coisa, vocês podem jogar com os vossos nomes ou criar quaisquer. Já à vontade. Dr. Mel, ao seu dispor. Mel. O Carlos, deduzi que era Carlos da mesma. Não, pode ser Zé. José. Senhor José. Pausa mim. Ponho aí no Golvino, por favor. Se puderem. Troquei o nome da vossa personagem. O Dr. Mel, temos o Zé. Eu mantenho o meu nome. Bom, ok. E eu sou o enfermeiro Lionel. És um Né. É o Lionel. O Léo, para os amigos. O Léo, para os amigos. Sem mais delongas, dou-vos as boas-vindas ao portas do mundo do Brasil, trata toda a gente. Estás a cortar. Olha, God damn it. Vocês começam um dia relativamente normal no Hospital Psiquiátrico de São José do Cotino, um hospital de acompanhamento aos mentalmente debilitados, aos psicologicamente incapazes, que existe já há uma série de anos. É uma manhã fria, é uma manhã de nevoeiro. Vocês encontram-se nos seus vossos afazeres, aos quais eu vos peço para introduzirem com alguma superficialidade aquilo que se encontram a fazer assim que
se vêem no interior do asilo do vosso local de trabalho? Zé? Eu estou a tratar da minha hortinha. Eu tenho uma hortinha na parte de trás do asilo. Essencialmente são plantas raquíticas quase mortas, mas eu lá tento cuidar delas, adubar, meter de cavar todos os dias. É a minha única fonte de alegria, é aquele jardinzinho. Bem. Marta? Eu estou a lavar o chão porque houve um paciente que decidiu que o chão era melhor que uma casa de banho, portanto... Lá tem que ser eu a lavar o chão. Bem. Lionel, caso... Eu estou algures, escondido no asilo, numa sala própria, a tomar a minha dose diária. Longe de olhos distantes, curioso. Exatamente. Doutor Melo. Eu estou numa chamada neste momento. Estou. Identifiquei um paciente possível de entrar no nosso slot só para pessoas sérias. Por isso, espero que estejam capazes de preparar o montante prometido. E do outro lado da linha, tu ouves a voz familiar do Dr. Copeland. É bom saber de que você está a ser diligente nas tarefas que lhe foram encomendadas. Agradeço que se mantenha tão capaz de ser mostrado, doutor. Agradecia. Pode contar e comigo, para ampliarmos. Mas, doutor Melo e Berlinel, vocês recebem auxiliar logo de seguida, toque da campainha. Vocês recebem o sinal de que alguém se está a aproximar da entrada do asilo e rapidamente há uma série de outros seguranças e auxiliares que se aproximam da entrada para tomar qualquer salvaguarda e vocês vêm abrindo-se as duas portas e deixando entrar a luz tímida filtrada pelo denso nevoeiro. Duas figuras, uma mais alta, parecendo corpulenta, outra bastante baixa. Vocês veem as seguintes personagens a emergir do nevoeiro. Vocês veem e todos vocês conhecem o Dr. Eduardo Matos, que olha para vocês com um sorriso tímido. E nele traz em mãos uma rapariga. E toda ela parece quase ser feita com um rosto branco. Quase de pressão, pelo ondulado e bastante bem tratado. Que ela usa, parece que foi acabado de uma loja. E o Dr. Eduardo Matos aproxima-se da entrada e fecha as portas. Ele esfrega o sobretudo, solta um breve arrepio. Ele olha para todos vocês e Zé, tu depois de tratares da tua horta também acabas por te juntar a esta pequena azafa que se assolou à entrada do asilo. E vocês veem que a grande parte dos seguranças começam a afastar ao ver o tipo de pessoa que acabou de entrar. E o Dr. Eduardo também agradece. Ele olha para todos vocês. Ora, muito bom dia a todos. Eu fui buscar a Alexandra.
ela vai ser uma nova paciente aqui no nosso asilo. Ela foi vítima de uma série de infortúnios. E sobre os quais nós iremos falar. Ela olha para Alexandre, que olha para ele muito delicado. Nós vamos garantir que irás casa. Felizmente nós não temos aqui muita gente da mesma idade que tu, mas certamente vais conseguir criar fortes amizades e muito do nosso pessoal irá ficar-se de que tu vais sentir bem, tu vais ser amada, tu vais sentir. Enfermeiro Lionel e auxiliar Marta, por favor, importam-se de acompanhar a Alexandre para um quarto que seja livre. Com certeza. Sim. Sim. Muito obrigado. Dr. Melo, depois se eu puder falar consigo, por favor, agradeço. Uhum. Eu paro de olhar para as folhas que eu tenho dos dados dela, que são muito vagos ainda e que muito possivelmente serão completados com o que o Dr. Eduardo me vai dizer. Eu faço um sinal para os dois, tipo, fico a olhar mais prolongadamente para a saída do Lionel e ver como aquelas calças lhe ficam bem e, basicamente, sigo o Eduardo, o Dr. Eduardo. Vocês sobem o lance de escada ao escritório que vocês partilham. E eu digo partilham porque o Dr. Eduardo não é um propriamente residente do asilo. Ele é mais um daqueles profissionais que trata de ir buscar os pacientes para fazer um levantamento externo. Ele pendura o sobretudo, tira o seu chapéu e coloca-o sobre ele. Ele vira-se para ti e diz: olha aqui do Carbem. Grandes problemas com. Consegues pôr? Isso. Doutor Melo, por favor, diga-me como é que estão as coisas para si? Está tudo. Por enquanto está tudo tranquilo. Não vi nenhumas diferenças que possam ser relevantes para os quadros médicos de qualquer um dos pacientes que estão neste momento no asilo. Ótimo. Por favor, não use o termo asilo. Eu acho que é demasiado pejorativo. Nós queremos que o hospital seja o mais próximo possível de uma casa. E é coisa na palavra asilo que afasta essa ideia que eu gostaria que. Principalmente agora que temos a Alexandra com ela tem um estado um tanto quanto estranho. Vês que ele faz toda uma série de pausas, como que a ponderar efetivamente as palavras que ele está a escolher. Eu compreendo, cara Eduardo. Certamente eu percebo que o facto de não termos outros pacientes da mesma idade que a Alexandra possa ser, digamos, uma. Não uma grande ajuda para o desenvolvimento da sua saúde. Por isso, obviamente, que terei mais cuidado quando me referir à nossa casa, onde está a nossa família. Faça um sorriso. Tipo, eu entendo o que é que estás a dizer. Não precisas dizer duas vezes. Ele acena com a cabeça e. Ele diz: a Alexandre perdeu os pais num acidente de aviação. Estou a ver. Desde então tem andado de órfão. Estás aos cortes, não é? Família de acolhimento. Estás-me a ver bem agora? Yeah. Força. É que para vocês ouvem-me aos cortes e às vezes ouço o eco. Não sei se o que é que poderá estar a causar isto. Mas, entrando outra vez na personagem, nenhuma família de acolhimento
interessada em ele, dar-lhe um teto, dar-lhe um lar. Dele vago, mas espero em presença estranha que ela entra nas suas casas. Tenho as mensagens, podia ser errático. Eu acho estranho, uma vez que várias ela tem que ela mostra-se. Por isso, nesse sentido que eu lhe peço que se mantenha atento. Uhum. Qualquer alteração, você tem o meu número. Já ouviram, Bruno? Sim. Eu vou-te ouvindo. Eu te consigo interpretar o que é que estás a dizer, porque os saltos são pequenos, mas há momentos em que tu saltas tipo 3 segundos seguidos e nota-se realmente. Vou tentar aqui. Tens só tens o convite aberto e o Discord? Agora sim, agora só tenho o primeiro, também tenho um fecheiro do Word com as regras. Já fechei o Word, pode ser que esse bocadinho extra de RAM esteja presente. Vamos, para esta altura bem? Tá, agora por enquanto está. Diz isto. Bem, doutor, ele olha para o relógio. Tenho que ir lá para fora. Vejo, infelizmente, peço. Mas, uma série de soldados que eu tenho que dar lá fora. Uma vez mais, tenha cuidado, trato o humor que merece. Não se preocupe com isso. Somos ambos profissionais, sabemos o nosso bocado, por isso esteja descansado. E tipo, começo a forçá-lo para sair de fora, mas a tipo, abrir os braços, tipo, obrigado, pode ir descansar, tipo, passa daqui. Sim, sim, sim. E ele rapidamente aproxima do bengaleiro, volta a vestir-se tudo, a pôr o chapéu. E eu faço-lhe adeus e tipo, fecho a porta. Queres fazer alguma coisa? Sim, eu obviamente quero fazer uma chamada e quero telefonar para o enfermeiro Daniel. Entretanto, o Sr. José colhe umas flores silvestres, raquéticas também, raquíticas, quero dizer, e vai colocar no quarto que ele sabe que está livre, onde vão colocar a rapariga, para ela ter uma recepção mais agradável. Yeah. Tu consegues, tu conheces o asilo como a palma da tua mão, sabes quais os quartos que são que estão vagos, e também acabas por conhecer o trajeto que a auxiliar Marta e o enfermeiro Leonel estão a tomar. Para saber qual que é o quarto que vão depositar. Tratas de escolher aquelas tuas ervas que tu conheces sendo mais viçosas. Tu tira-las com cuidado, portas um pequeno plástico a servir de vaso e colocas à entrada do quarto da pequena Alexandre. Leonel e Marta, ela larga as vossas mãos para receber a planta. Ela olha para ela, olha para Tisa, tem aquele simplicado dos olhos, brilhar de vida. E que, como há uma única palavra a ser pronunciada, ela recebe as mãos. Marta e Leonel. Ela olha para vocês com que eu perguntar se é ali que ela vai ficar. Sim, eu empurro assim, tipo, faço sinal, tipo, aponto para o quarto e faço tipo assim, com a mão, tipo, força. Eu dou-lhe a mão. Ou tento dar a mão outra vez. E acompanho ao quarto. Leva para o quarto, é um quarto. Tem uma cama, um lavatório. É uma jaula.
quiseres ir por esses termos, sim, há grados no quarto. E a própria porta é reforçada. Por isso... leva-la para o quarto, ela deposita a planta superior do lavatório, olha em volta, um olhar completamente perdido no tempo e no espaço, até que fixa vocês os três que estão à entrada. Trim, trim. Trim, trim. Não, há de ser tipo um toque. Tan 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 tan. Estou sim. Linel, aqui é o. É o Dr. Mel, tudo bem? Sim, Dr. Mel. Assim que possível, a paciente que acabou de chegar para uma consulta. Isso, prepara-me a sala. E peça a. A sala? Sim, uma sala. Sim, prepara a sala. Aquela que tem os sofás. Estamos mais confortáveis. O Dr. Eduardo não quer que ela pense que isto é um asilo. Dr. Mel, acho que não tivemos então a melhor aproximação à criança. E eu fico a ver se tem rede, se o sinal tem rede ou uma coisa assim. Ok, eu volto outra vez para me sentar e preparar a consulta. Alexandra, certo? Ela é a banda. Parece que ainda não vais ficar já aqui. O Dr. Mel pediu para levar para a sala. Marta. Ok. Zé. Sim, chefe. Já estás aqui há mais tempo do que eu, sabes perfeitamente. Não me chames chefe. Chefe, não. Quer que lhe chame Nino Lionel? É o que quiseres, Zé, é o que quiseres. Então, e logo à noite, sempre passas lá pelo quarto, depois nós mais uma canastra. Zé. Depois a gente fala. Está bem. Menino, não, como quer. O Zé vai aos passinhos, aqueles passinhos de pinguim, muito juntinho. É bambuleado. Marta, temos de levar o Alexandre ou o Dr. Mel. Na sala. Sim. Ok. Eu estou a imaginar o enfermeiro vestido com aquelas roupas muito leves, tipo roxas muito clarinhas, lilases. Yeah. Tão fofos. Tão fofos. Não tinha mais pensado no azul. Não, é lilás, eu disse primeiro. Pronto, também é lilás. É uma regra. Com aqueles sapatinhos brancos imaculados. Com os croques. Com os croques, exatamente. É isso mesmo, puto. Então, você... Alexandre recebe sem qualquer resistência. Mas você rapidamente toma lá... nos leva, né, para a tal sala do Dr. Mel. Estou certo. Marta? Poderíamos preparar um chá aqui para mim e para a menina Alexandra. Alexandra, é o teu nome, é isso? Algum tipo de chá especial ou um qualquer? Camomila com um pouco de... Tu gostas de açúcar, né? Te trago um bocadinho de mel. Ok. Eu saio para fazer o chá. Passado um bocado, volto com o chá. Zé, tu seguiste-os até à sala? Estou a perguntar ao Zé se seguiu até à sala onde deixaram a rapaz.
e onde vocês se encontram neste. Eu entre dentes, se a Marta já estiver cá, eu pergunto-lhe entre dentes: trouxeste tu mel? Eu trouxe mel. O doutor pediu mel, eu trouxe mel. E ponho assim, tipo, com um ligeiro, tipo, um bocadinho mais de força do que é suposto, em cima da mesinha. Oh, obrigado, Marta. Obrigado. Veja se o outro doutor tem alguma coisa para fazer. Ou prepara o quarto da Alexandra. Se ainda não tiver preparado, claro, Marta. Ok, tudo bem, doutor. O senhor José comeu um cusco do caraças. Vai para o seu quintal, que por acaso... fica ao nível térreo da sala. Yeah. Ou seja, ele vai conseguir ouvir um bocado da conversa, o que é que se passa lá dentro. Ouvir e ver, não é? Porque há janelas. É, yeah, janelas amplas e largas. É um bocadinho difícil, porque elas voam, mas de qualquer das formas, ao aproximar-se quase ao colocares a tua face, o vidro gélido, consegues ter uma visão clara de tudo aquilo que está a passar. Tu vês a bandeja a ser depositada em cima da mesa, vês o ar mel perante esse comportamento para provar a Marta e vês o sorriso permanente do Dr. Melo perante um pedido bem pisado e o olhar expectante da Alexandra, que olha para todos eles e tu vês que o Dr. Melo ela começa a puxar a manga da camisola. Começa aqui? Puxar a manga da camisola. Pega a bordinha. Sim, eu dou-lhe finalmente um bocadinho de atenção. Sim, Alexandre. Queres-me dizer alguma coisa? Ela aponta-te para o bolo de chá. Está sim, a fumegar. Queres um bocadinho de chá? E ela... O dedo dela transforma-se numa mão. Ela abre a mão. Tenta as duas mãos. Mantém aquele... aquela são pura e cristalina, aquele branco porcelana, tu vês que começa a ser fumo nas mangas dela. What the fuck? Vocês todos olham para ela quando ela de repente, pela primeira vez que ela está no asilo, ela vos diz: olhem para mim. Eu estou a arder. E rapidamente ela é consumida em chama, deixando apenas um mundo de cinzas quase que instantaneamente. É neste momento que eu vos vou pedir aos quatro para rolar a sanidade. What the fuck is this? Isso foi bada rápido. Isso escalou bada rápido. Tipo, vou. A rolou 2, o outro rolou 3. Parte é quando quiseres rolar um dia. Ok. Agora temos aqui uma outra mecânica do jogo que se auto-intitula de o colapso de sanidade. Sempre que vocês rolam, dependendo do valor, vocês podem colocar uma questão. Por exemplo, entendendo aquilo que saiu, consta-se o que está no ponto em que vocês podem colocar uma única questão das que estão listadas. Eu quero saber, é possível que o que vi seja real? Nada na tua vida pessoal ou profissional te pode garantir que... Foda-se. Yeah. Ok. Próximo. Eu pergunto, é possível que o que esteja a ver é real? Para ti tudo é possível. E a minha outra pergunta é... que implicações é que isto terá no futuro?
Espera, tu colaste. Colaste um 2, tens apenas uma única questão. Ah, ok, desculpa. Um 6 okay. É que podes colar 2. Ok. Próximo. Marta ou Lionel? Au. É possível que o que vi seja real. É demasiado estranho e macabro para poder ser real. Okay. Já ouviste falar em combustão espontânea, mas será que foi o caso? Que implicações isto é que isto terá no meu futuro? O paciente acabou de morrer diante de ti, sob o teu controlo. Aliás, não fica lá muito bem na tua reputação. E há uma coisa que todos vocês reparam. As chamas perduram. Tal como o fumo negro que é emanado do corpo, que rapidamente faz em cinza em cima da poltrona confortável. Há alguma coisa que eu possa tapar as chamas? É a minha primeira reação. Sim, tu pegas no... Na minha capa? Exatamente. Tu tiras a tua bata, tu começas a tentar apagar o fogo na esperança de conseguir de alguma maneira salvar a vida da paciente, mas a cada pancada é mais uma rajada de cinzas que são espalhadas pela cinza que acaba de olhar às paredes. E há mais um fogo com o qual vocês se deparam. Tenta abrir as janelas. As janelas não. As janelas não abrem e tu apercebes de que, olhando através delas, parece que não é. E subitamente. E o José vira-se tipo para o quintal, muito, muito mal disfarçadamente. Como quem diz, ai, não vi nada disto. Não estava sequer a olhar para a janela. Estava aqui a tratar. Mas reparas que todas estas plantas estão completamente mortas. O chão que pisas agora é estéril. E vocês no interior do escritório, vocês apercebem-se de que em tempo real vocês veem isto acontecer, apesar de já não haver combustão alguma, que as paredes estão a estalar, a tinta está a sair, a rugem está a formar-se no chão, há paredes que estão a quebrar parcialmente isto, não só alguns cabos elétricos e também alguma canalização. Começa a falhar. É aqui que eu vou pedir novamente para fazer um cheque de sanidade. Shit, Daniel, man. Two questions. I got questions. E espero que vocês estejam a debitar isto do valor base da vossa sanidade. Yep. Ok. Nossa, eu agora cheguei a zero. Bem. Excelente. Como é que nós estamos a nível de sanidade, caríssimo? Estou ali no meio. Eu tenho bué ainda. Sou uma pessoa bué. Muito bem. Doutor, vamos começar pelos primeiros. Doutor Melo. Ok. Até que ponto é que eu estou em controle? Nenhum. E agora vou fazer uma segunda pergunta em que também já sei a resposta. Yeah. Consigo impedir que isto volte a acontecer? Consigo olhar à minha volta e ver alguma forma que me indique o que é que está a acontecer e que eu possa impedir? Olha, só à tua volta, vês apenas o ar apavorado da Marta, do Lionel, passando para o próximo. Zé, tua sanidade chegou a zero. Eu vou-te dar três opções. Duas das quais são as duas perguntas às quais tu tens direito. E vamos voltar às regras gerais. Onde, assim que a tua sanidade chega a zero, tu tens três hipóteses. O teu personagem, pura e simplesmente, morre. Fica num estado parcialmente comatoso para regressar mais tarde com um valor
de, metade, de sanidade reduzida para metade ou regressa como sendo um paciente. Como tu já és um paciente, vou-te escolher uma das duas. Volto com metade valor de sanidade e posso escolher a minha fobia? Podes. Até te digo mais e eu tenho aqui para ti. Queres uma fobia ou uma mania? Tanto faz. Tens aqui uma lista de... ao qual eu poderia, por exemplo, recomendar-te aqui a maniofobia ou a lissofobia, que é a lissofobia, medo de ficar louco, e a maniofobia, medo de insanidade. Tenho maniofobia, tenho medo de voltar a ficar maluco. Very nice. Tu vês a escuridão a apoderar-se de ti, a subitamente ganhar vida e a tirar aquela que tens aos teus pés e que tens dado todo o trabalho e dedicação para retribuir, e rapidamente tens toda uma série de flashes na tua cabeça para aqueles momentos em que, sentindo atraiçoado por aquela farsa que era o teu filho, sabias, tinhas a certeza que não era ele, te colocou aqui para recuperares. Apesar de não veres razão para tal, tu recuperaste, sentes como queres te sentir. Isso mexe contigo, sente-te de rastros, mas há algo dentro de ti que te dá a força e a determinação de ir para além do teu. Mestre? Cortou. Não ouvi a última frase. Yeah. Não ouvimos a última frase. Tens duas perguntas para fazer. Ok. A minha primeira pergunta é: quem mais é que viu isto? Okay. Quem mais é que me viu a vir isto? O Lionel. Viu-te cá fora. Até que ponto estarei em controle? Tu já superaste várias realidades uma vez. Pode ser que esta seja diferente. Lionel, qualquer das formas, para além disto visto, o Zé a contorcer-se no chão perante o mesmo fenómeno que vocês. Ok. Posso? Entretanto, ele levantou-se e parece estar abalado, mas... Ok. Posso fazer uma pergunta? Força. É possível que o que vi seja real? Ou seja, ou o que estou a ver é real? Atendendo aos efeitos da tua distância, já presenciaste a dose de hoje não foi demasiado forte, mas toda a gente está mesmo. Ok. Ou uma alucinação conjunta. Onde é que anda a Marta neste momento? Está na mesma sala que o Dr. Melo e o Leonel. Ok. Sim, eu não esqueci. Uma pergunta. A porta abre? A porta abre, mas primeiro, antes de abrir a porta, Marta. A pergunta será: sinto-me eu? Desculpa, Marta, perguntar se sinto-me eu, correto? Sim. Sim, sentes-te tu, sentes-te no teu corpo, tens consciência de tudo o que está a passar, o batimento cardíaco está apenas acelerado. Mas... apenas. Mas... o corpo ateu e tem toda a ação sobre ele. Tens ação. És tu. Okay. Quando abrimos a porta e tu vês do outro lado figura do...
De uma paciente do asilo. Vocês conhecem a Dalila? Ela já está aqui há muitos anos. Há muitos mais anos que o Zé. E ela olha para vocês com um olhar penetrante e para focado diretamente no mundo de cinza. E ela aponta para elas. Vocês que moram a bruxa. Como? Dalila. Vocês queimaram, né? Ela benze, graças a Deus. Que é mais sagrado neste mundo e no outro. Vocês conseguem purificar-nos. Qual bruxa? Ela desviou o olhar das cinzas para ti. Ela é a bruxa. Ela é o encarnado do dia. Ela é o pecado. Estás a cortar tudo. Estás a cortar, fofo. O que é que vocês perceberam? Ela é a bruxa, ponto. Bem, ajuda. Ela é filha do diabo. Ela é o fruto do pecado. Carne e osso. Vocês queimaram-na. Ficaram-na. Vocês salvaram-nos a todos e garantiram-nos um lugar longe das profundezas do inferno. Bem-haja a todos vocês. E ela estende os braços na vossa direção. Vocês sabem que o quadro clínico dela é de delírio e fanatismo religioso. Eu vi anda de levar. É a altura de tomar os teus medicamentos. Isso não foi nenhuma bruxa. Anda, vá, anda. E eu começo a levar para fora. Ainda está tudo como tu descreveste, ou seja, tudo parece que está a cair aos pedaços. Exatamente. Eu visto que ainda consigo manter alguma da minha sanidade, pouca, mas ainda alguma, eu viro-me para todos aqueles que estão lá, incluindo a Marta que está agora a tentar sair com a Dalila, a dizer, não, vamos é tentar sair daqui o mais depressa possível. Porque olhem para o que é que está aqui à volta. Isto não está em condições para estarmos aqui. Vamos lá para fora. Vou telefonar ao Eduardo para chamar a carrinha e para nos levar para um local mais cómodo. E começo logo a tirar o telemóvel a ver se ele está em condições. Já que tudo descambou. Será que o meu telemóvel está em condições? Tu pegas no telemóvel, tu marcas o número, colocas-lhe o ouvido e ouves apenas... Fuck. Shit. Há algum sítio que... Ou seja, nós vimos que esta sala ficou deste modo. É, o corredor também está assim? Vocês saem do escritório, sala, vocês veem que os corredores estão, tal como estão descritos nessa imagem, estão a cair aos bocados, há sangue, há rugindo, as paredes. E vocês contornam a primeira esquina e vocês param-se com algo que, atendendo ao que passou inicialmente, tem tudo para ser impossível. Vocês veem a Alexandra, fundo do corredor. Não limpa e imaculado como estava, mas com um ar assustado, com roupa imunda, coberta de lixo e de fuligem. Ela olha para vocês, desata a correr no sentido oposto. A Dalila regala os olhos, aponta para ela. A bruxa! Queima-na! Destrua-na! Só assim é que nos podemos salvar a todos. O senhor José ainda está lá no exterior. Dá a volta para voltar ao seu quarto. Abre as portas do asilo. E ele também vê tudo destruído? Exatamente. Aliás, tu vês todo o exterior do asilo é quase que a colapsar. Ele volta a fechar as portas. Não, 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 outra vez. Não, não, não. Não, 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 não. E começa a ir na direção da saída do asilo. Bem. Tu aproximas-te, tu corres
na direção das portas e vês uma rapariga num vestido púrpura, completamente imundo, a correr por ti, amedrontada, a tropeçar nos próprios pés. Tu ignora-la, tu aproximas-te das portas do asilo, das portas por onde há coisa de minutos viste a rapariga a entrar, a Alexandre e o Dr. Eduardo. Tu lanças as portas, mas elas não abrem. Eu tento abaná-las, olho para a rapariga ao lado. Estás viva? Ela olha para ti. Por favor, salva-me. Ele começa a pensar que o que viu não é verdade. Ou seja, que ela não ardeu mesmo. Que ela só fugiu da sala. E que ele está a ter, claramente, um delírio de substituição. Em que o asilo foi substituído por uma coisa horrível. E vira-se para ela. Vamos falar com o doutor Melo, que ele vai saber resolver a situação. Está bem? E é neste momento que tu vês de um dos outros lados, de um dos outros corredores, também completamente amedrontado e assustado com toda esta situação. O Samuel, que também é um auxiliar do... Ele olha para ti e diz: O que vocês estão aqui a fazer? Eu estou neste momento a correr, a virar o túnel, o corredor, a tentar seguir pelo caminho onde foi a Alexandre. Eu seguiria o mesmo. Leonel e Marta, vocês seguem? Sim. Eu ia tentar levar a Dalila para o quarto e tipo, puxá-la lá. Ok, tu ofereces resistência e tu seguras a Dalila, que continua a dar ordens. Mate o diabo, façam-no, purifiquem-na. Vá, Dalila, vá, vamos para o quarto, vá. Ela continua a vocifrar aos berros. Tu acabas por vir na direção oposta. Leonel e Melo, vocês entram, ou chegam-se ao pé do wall e vocês veem a Alexandra encostada a um canto, diante do Zé e do auxiliar Samuel, que também olha confuso para todos eles. E a rapariga, aproveitando esse momento em que todos vocês trocam olhares, ela desalta a fugir e corre na direção do corredor adjacente do Lodop. Eu grito para o Samuel: Samuel, vai atrás dela depressa, trola para o pé de nós, rápido. Sim, doutor, já. Ele desalta a correr na direção dela. E... Senhor José, devia estar no seu quarto. Não sei o que é que está a acontecer, mas devia estar no seu quarto para estar mais protegido. Eu agarro o doutor pelo braço, faço sinal para ele se aproximar. Também está a ver? Também estou a ver o quê? Nada. Está um dia normal, não é? Não há nenhum problema. Estou a ver estas paredes ótimas, condições. O asilo. Não se preocupe agora. Tudo vai ficar bem. Mas nada agora está mal. Não sei o que é que o doutor está a falar. Ok. Recorra ao seu quarto. Quer que eu peça ao enfermeiro Leonel para o levar, ou sabe ir sozinho? Não, sei sozinho. Eu estou perfeitamente bem. Estou... Eu viro as costas. Ok. Porque já me apercebi que está tudo... Para ele também está tudo igual. E eu viro um polinel calmamente e do género. Próximo. Está muito estranho. Ainda bem que estás aqui comigo. Vamos atrás da Alexandra o mais rápido possível. E é nesse momento que vocês ouvem gritos. Vindos da direção de onde o Samuel veio. Eu, neste momento, gostava de dar a mão levemente ao Samuel. Como se tivesse ficado assustado. Tipo, ai. E largo logo. Desculpa, Leonel. Vamos ver o que é que aconteceu. Tipo, começa a correr pelo corredor. Bora. Começa a correr. Ainda sentindo a mão úmida e quente.
O Lionel Pux começa a correr a pensar: não foi nada disto que me prometeram. Eu vou na direção dos gritos. Vocês vão na direção e vocês algo estranho vindo deste corredor. Um sorriso agudo, acutilante mesmo, de quase que aço a ser mesmo, e ao mesmo tempo vocês ouvem o som de gritos abafados. Vocês dobram uma esquina e vocês veem o Samuel erguido numa única mão pelo pescoço por uma criatura que parece ser um homem bem constituído, musculado, alto, com uma espécie de avental à cintura e um enorme triângulo metálico, uma enorme pirâmide sobre a sua cabeça, segurando um enorme facalhão à sua direita, enquanto que na mão esquerda e altiva aparenta olhar fixamente Samuel. What the fuck is this? Vocês param a olhar para a criatura ao momento em que há o ranger do metal enquanto a cabeça dele olha na vossa direção e ele agarra-se com a outra mão no peito do Samuel. O Samuel grita como vocês nunca ouviram alguém gritar. É um grito desesperante e indescritível de dor. Vocês desaltam a correr no sentido oposto e a última coisa que veem é a pele de Samuel a ser arrancada num único golpe com as mãos deste indivíduo e a ser tiradas contra a parede mais próxima, quase na vossa direção, deixando de vos atingir com uns grotescos salpicos de sangue. É neste momento que eu vos vou pedir aos dois para rolar a sanidade. Shit. Ai, já me fui. Hoje eu rolei 2-6, graças. Como é que rolaste 2-6? Estás aqui um 3. Há bocadinho rolei 6. Não se esqueçam que vocês podem argumentar ou tentar argumentar. Tu tens 14. Eu tenho 12. Há bocadinho rolei um 3, um 6 dá 9, mais 6 dá 15. Já fui. Quero tentar argumentar com o que é. Vamos lá ver. Ainda estou bem. É impossível argumentar isto. Ah, peraí. Eu quero argumentar que... Posso argumentar, mestre? Claro! É mecânica que existe. Digamos que não há muitos meses atrás, noutro asilo, uma situação macabra o suficiente para ser muito próxima, não semelhante, mas próxima desta, fez com que eu também tivesse noção que existem mais coisas do que o normal. E como tal, esta situação, apesar de estranha e diferente, está a parecer um pouco como aquela que se passou há algum tempo e que está a fazer algum sentido na minha cabeça, que é uma coisa que ocorre nestas situações. Rola novamente. Eu vou rolar outro 6. Queres ver? É sempre esta merda. Ok, menos mal. Já não estou morto. Não desceste a 0? Não. Estás com um ponto, é isso? Estou com um ponto. Bem? Não, estou com 2. Tens direito a uma pergunta? Caso a queiras. Ok, safe. A minha pergunta... sinto-me eu? Sim, tu. Alterado, exasperado, desesperado. Sim. Ou seja, para o melhor e para o pior. Uh-huh. Não sinto que isto é tipo uma descolagem do meu corpo, ou se é um sonho, ou se é um pesadelo. Sinto mesmo que isto sou eu que estou a sentir. Ok. Tudo isto é demasiado real para ser uma ilusão. Fuck. Ok. Está certo? Eu não? Além de eu e do Dr. Mel, quem mais assistiu a isto? Tu espreitas pro no fundo do corredor. Está o cabrão do Sr. Zé. Não, o Sr. Zé está aí para o quarto. Ah, ufa.
Vês a Alexandra num canto olhar assustada para... não para a criatura, mas... Eu mantendo ainda a minha sanidade, vou para o pé da Alexandra. Ou seja, tu avanças na direção da criatura? Não vais para aí! Eu quero avançar na direção da Alexandra. Alexandra está... Tu estás aqui, a criatura está aqui, a Alexandra está aqui. Ok. Eu avanço na direção da Alexandra. Eu estou a dizer... Lionel, não vais para aí! E no cá dentro estou a dizer assim... Ai, o Lionel a avançar. Com tanta certeza. Pensar assim, não me pagam para isto. Vou ficar rico! Tu corres na direção na direção da miúda, vês o corpo do Samuel a ser largado, pela mão agora ensanguentada desta criatura, enquanto ele pega no enorme facalhão, que está cravado no chão, o eleva no ar, e neste momento passamos para a Marta, que está a levar dali, ele continua a vociferar com os seus turpos religiosos. E enquanto encaminhas para o quarto, tu deparas-te com uma série de prantos oriundos do quarto. Uma cena de quê, desculpa? Prantos. Alguém a chorar. No quarto dele? Exatamente. Eu abro a porta do quarto dela e olho lá para dentro. Vês a figura de uma mulher, de uma enfermeira. Que ela está de costas para ti. E que curiosamente propriamente uma figura que de primeiro lance, por todos os efeitos, tu consegues ouvir a chorar do interior do... Senhor enfermeiro, eu sei que isto é uma situação estranha, mas vai ter que sair do quarto da paciente. Se faz favor, eu tenho que meter a paciente dentro do quarto. Ela está ao máximo a tentar manter-se o mais chã possível. Ela está a tentar racionalizar isto tudo. É neste momento em que ela se vir na tua direção e tu vês um rosto desfigurado, provido de quaisquer feições, tu não vês olhos, não vês nariz, não vês uma boca, vês apenas aquilo que era um pranto, era afinal alguma voz distorcida de quaisquer palavras, sem nexo algum. Tu vês avançar na tua direção com uma faca em punho e com a Dalila a gritar: é uma projeção do demónio! E a Dalila larga-se dos seus braços e tranca a porta, e tu consegues ouvir a criatura a raspar a sua arma contra o aço da porta, mas ainda assim precisas um cheque de sanidade. Ok. Ok. Já estou mesmo. Caralho. Estou mesmo mal. Ok. É o que eu digo. Relembro que podes. Ok. Como é que eu hei de argumentar isto? Como é que eu hei de... Como é que eu hei de... Ok, ou seja, ela não tinha mesmo cara sequer, não era? Exatamente. Era o contorno da face, mas não tinhas olhos, nem nada disso.
Isto... Obviamente foi uma paciente que meteram aqui, que esqueceram-se de avisar a administração, e a paciente estava, pelos vistos, à solta pelo, pelo asilo, e foi dar de caras com aquele quarto aberto, já que a Dalila tinha saído. Rola novamente. Oh, come on, a sério? Tu não perdes sanidade nenhuma e tens direito dos... ...alizas por completo aquilo que acabaste de presenciar. Duas questões. Isto é... Até que ponto é que estarei em controle? Bem... O corpo é teu, as ações são tuas. Sobre ti, tens controle. Trouxeste a Dalila até aqui. Permitiste que ela fechasse a porta. Agora... Quanto a tudo o resto, será que tem? Que implicações é que isto terá no meu futuro? Tu pensas seriamente de que se lista a tradição de família é melhor arranjar outra profissão? Pois, também já estou a ver que sim. Então não tenho idade para isto. Zé, enquanto estás a passar ao teu quarto... Eu, antes, em vez de ir para o quarto... Em vez de ir para o quarto, não vou seguir as ordens do doutor. Eu sei onde é que os medicamentos são guardados. Certo. E sei o que é que eles costumam dar às pessoas que estão com... Vai só tão medicar, cabrão. Psicóticas. Ok. E eu não quero ficar louco. E sei que normalmente os medicamentos ajudam. Por isso eu vou ao armário dos medicamentos. E tomo o dobro do que normalmente costumam dar às pessoas. Drogada, cabrão. Só porque sim, rola-me dois dados, dois D6. Não sei o que é que vai. Vai ter uma overdose. Tenho menos 3 neste momento de sanidade. Eu não te vou debitar sanidade. Aqui não apareceu nada. Como? Não está a chegar nada para nós. Não apareceu? Não. Não. Posso rodar outra vez? Please. Receberam? Não. Não. Faz assim. Na rodinha dentada. Sim. Vens cá abaixo e fazes refresh. Ou reconnect. Cá em baixo. Só para ver se faz alguma coisa. Já cliquei. Ok, agora faz outra vez. Receberam? Não. Não, não faz mal, mas tu estás a ver, não estás? Estou. Então dizes tu ao... Tipo, eu vou contabilizar o set inicial. Ok. Ah, eu acho que já percebi porquê. Porque tu tens isso como... Tu GM rolling. Ok. Ah, ok. Ok, já selecionei o botão. Ok. Ok, agora faz sentido. Mas então. Colaste um set. Aquilo que eu vou fazer é converte esse valor para metade, arredonda para baixo e acrescenta isso à tua sanidade. Ok, tenho 7 de sanidade agora. Bem. E tens neste preciso momento farmacomania. Obsessão por ingerir medicamento. Que caraças.
e vês uma enfermeira de vermelho a passar por ti. Claro, fundamento. Eu reparo se a enfermeira tem algum tabuleiro com medicamentos para dar a alguém. Não, ela tem as mãos na cara. E para além dela, tu consegues ouvir uma série de gritos vindo do corredor por onde tu viste o Lionel e o Dr. Melaco. Eu penso claramente não fez efeito o que eu tomei. É melhor tomar mais alguma coisita. Só pelo sim, pelo não. Se calhar um ansiolítico para ficar menos. Okay. Tu continuas a estacar-te em medicamentos, mas vai demorar até que ele surte um efeito. Sabes? E vou à procura do doutor. Ignoro os gritos, é a minha imaginação. Eu não estou a ficar louco. Certo. E vou tentar procurar o doutor. Muito bem, tu... Vir-me para a enfermeira. Enfermeira, sabe onde é que está o doutor? Ela para, ela afasta as mãos enquanto olha na tua direção. Eu não consegui estudar. E tu vês que todo o seu rosto está dilacerado ao mesmo tempo que sangue e escorrem pelos olhos. Enquanto ela, a ti, com uma expressão de profunda vergonha e desilusão, lhe assola. E ela começa a correr para longe, entrando num dos quartos. E postrando-se de joelhos à entrada. E quase que em oração, em choro profundo, ela prostra-se diante de alguma coisa. Eu vou ter com a enfermeira, meto-lhe a mão no ombro. Enfermeira, não esteja assim. Todos temos dias maus. Você é nova, eu não a conheço. Não, eu já estou aqui há bastante tempo, mas não estou a ver quem é que você é. Mas não se preocupe. Normalmente, as enfermeiras nos primeiros dias... É mais complicado, isso depois passa. Olha, falo com o enfermeiro Lionel, que ele também já chorou muito quando chegou cá. Eu lembro-me, ele não gostou nada disto, só dizia o meu dinheiro, porque é que eu não fui para médico? Porque é que eu não fui para médico? Mas ele depois evitou-se, há de ver. Ele agora é uma pessoa perfeitamente normal, como eu, por exemplo. Vês que ela continua a chorar, vês que o chão está coberto do sangue que está a ser derramado pelas órbitas, enquanto ela se agarra quase que às cortinas que estão a cobrir aquilo que parece uma cama. Eu fico com muita pena que ela esteja a chorar. Tudo aquilo é minha imaginação, claramente, o sangue no chão e essas coisas. E vou procurar o enfermeiro Lionel para falar com ela, talvez dar-lhe uma palavra amiga. E é neste momento em que nós regressamos para o Lionel, que corre na direção da Alexandra. Que avança na direção da criatura. A enorme espada sobe acima da sua cabeça, começa a cortar o teto. Até que a mão da Alexandra se levanta. A criatura para. A Alexandra baixa levemente, afasta. A criatura deixa cair a espada no chão, olha para você e começa a afastar-se. Consegues chegar, Alexandra? Chegas até ela, continua encostada a um canto, lágrimas nos olhos. O que é isto, Alexandre? O que se passa? Bruto, tu é dor. Deixa. A dor não para. Ela tenta agarrar-se a ti, mas ao primeiro toque ela recua como se o cara em ti a magoasse. E ela é até que olha para o Dr. Mal que se aproxima. Ajuda.
Eu não sei se aproximar é a palavra certa. Porque eu estou naquele momento em que... Ai, ai, o Lionel é bué da forte e bué da corajoso, mas eu estou tipo a dar um passo atrás. Porque aquela merda é grande e feia. É que a criatura já está longe. Já é, tipo, ele pegou na espada e arrastou-se para longe. Sim, sim, eu fiquei tipo... Focus. E assim que o meu shield volta a bater e que a criatura já não está lá e que eu só ouço o barulho do que é que seja a arranhar, eu avanço na direção deles dois, ponho-me de cócoras, uma mão toca no ombro da Alexandra, a outra toca nas costas do Lionel. Vamos, levantem-se, vamos embora. Vamos tentar sair o mais... E continuamos a conversar quando estivermos seguros. O que é que se passa? Alexandre, Lionel, sabes alguma coisa? Ela disse alguma coisa? Ela usou a palavra dor. Da dor de onde? O que é que te dói, miúda? Tudo! E é neste momento que o Zé se aproxima de vocês. Zé, tu vês o Lionel e o doutor a falar um com o outro. E eu chego lá com o ar mais casual que eu consigo ter. Muito, muito casual. Ah, bom dia, doutor. Bom dia. Bom dia, enfermeiro. Lionel. Menino Lionel, neste caso. Mas o que é que está aqui a fazer, senhor José? Sabe, eu estava aí para o meu quarto... Mas encontrei uma das enfermeiras novas, que parece só um bocadinho transtornada, dessa dos meus dias. Senhor José, o que é que tem aí na sua mão? Explique-me o que é que tem na sua mão. O que é isso? O Lionel olha para a mão, com uma caixa de medicamentos. Estava no chão e eu pensei em devolver. Eu tinha-lhe pedido encarecidamente que fosse para o seu quarto. Isto não estamos a passar um momento ideal, por isso tente não complicar, Sr. José. O Sr. José já está em tanto tempo disto, está tão perto de se poder ir embora para o seu filho e voltar a ver o seu filho. Vá e por favor, e não volto. Dê-me essa caixa de medicamentos. Ele da mão. Ele dá a caixa perfeitamente, sabe onde é que há mais. E eu olho para a data e vejo que é uma das caixas novas e vejo que faltam comprimidos. E tipo. E opto por não dizer nada, mas olho para o senhor José com aquela cara do tipo. I know what you did there. E o senhor já fica em pânico porque sabe que se andou a tomar medicamentos psiquiátricos é porque ele não está bem e que as pessoas podem descobrir que ele está a ver monstros e sangue nas paredes e cantos destruídos em vez de ver o bonito asilo que ele está habituado. Queimem a bruxa! Queimem-na, destruam-na! Vocês estão à espera do quê? Vocês ouvem a voz da Dalila juntamente com o... A voz tranquilizadora da Marta? Ou nem por isso? Quanta interrogação! Eu tento continuar vá, Dalila, vá. Vamos. Eu volto a tentar pegar no telefone enquanto, com a minha mão nas costas, ajudo o Lionel a levar a Alexandra para fora daqui, a tentar novamente fazer uma ligação. Falha, novamente. E tu vês que a Alexandra já não está lá. Filha da puta, caralho! Puta. Assim que vocês viraram costas para falar com o José, ela desapareceu. Eu disse que... Lionel! A miúda! Estava aqui... Estava aqui ainda, agora... Eu posso tentar ajudar a encontrá-la. Estava aqui ainda agora... Quando meu filho, antes dele ser substituído, quer dizer, quando ele era pequeno, ele às vezes fugia e eu ajudava a encontrá-lo.
O seu filho passava pelo mesmo, Sr. José? Diga. O seu filho passava pelo mesmo que a Alexandra? Não, ele às vezes fugia. Sabe como é que são os garotos pequenos? Eu posso tentar ajudar a encontrá-la, se vocês acho quiserem. Que o ideal é irmos todos juntos. Não temos... vamos todos juntos. Ela só pode ter ido por ali. E aponto para o corredor em direção oposta, que é o único sítio que nós estamos a impedir o resto. Ou seja, não para o lado onde o gajo foi, mas para o outro lado. Vocês acabam por regressar ao acesso principal e vocês veem uma figura debruçada dentro de um quarto a sobressaltar por dentro. Vocês veem a mesma enfermeira que o Zé vos viu um bocado. Eu dou assim um toquezinho no Lionel. É aquela que está um bocadinho triste. Espera. Era melhor falar com ela. Esperem. O que é que se passa aqui? É... Há alguma coisa que a gente possa apanhar no sítio onde entramos, no quarto? Neste quarto? Tipo uma cadeira ou... Sim. Vocês ao contornarem a médica e agora vocês estão todos juntos. A própria dele parece estar mais calma, embora reticente a entrar. Mas vocês veem sim. Vês mobília, vês bisturis, vês todo o tipo de utensílios médicos para... mais diversos fim. Então, desta vez é assim que vocês entram, a enfermeira olha por cima do ombro, sem mostrando a sua face. Ela tapa-se por completo e ela esconde-se nos cantos da sala, tapando-se por completo, com parte das cortinas. Senhor José, veja se vem alguma coisa do corredor, mantenha-nos a par. Eu aponto para alguma das coisas que estão à volta dela para o Lionel apanhar e eu tento-me aproximar devagarinho para o caso acontecer alguma coisa. Estou à espera que o Lionel entre no seu modo fofo e forte e eu aproximo dela Senhora Enfermeira, como é que ela se chama? Senhora Enfermeira aqui, Joana? Sabe? Joana. Senhora Enfermeira Joana, por favor, Sr. Fernando Jânio, o que é que lhe aconteceu? Tipo, tenta aproximar com aquele medo normal de quem está a passar uma cena que não está a gostar. Ela está passando a mais, ela encolhe-se e ela apenas aponta. Eu vejo que ela aponta por cima do ombro, na direção da cama que estava tapada por uma série de cortinas e... Ela vou tentar abrir a cortina. E assim que abres, a enfermeira diz: as queimaduras... As queimaduras o quê? Já se fazer alguma. E aquilo que tu vê é o rosto familiar, embora estranho, até mais desfigurado, mas consegues ver a semelhança da Alexandra presa a uma cama, tudo ele queimado. Quase carbonizado, a olhar para todos vocês, consciente de tudo que passa à sua volta. E aí que vocês ouvem a Dalila a inspirar fundo. Ela ainda está viva! Dalila, não há bruxas, é só a imaginação. E é neste momento em que uma série de arames farpados que estão presos à cama são disparados na direção da Dalila, procurando-a, passando-a, ao mesmo tempo que a cama se eleva. Com a Alexandra a olhar fixamente para ela enquanto a cabeça cai para um dos lados. O senhor José vira-se para dentro do quarto. Aqui está tudo normal, senhor. Está todos vocês, rolem-se a nível. Está tudo normal, senhor doutor. Não se preocupe. Não, senhor. Cheguei a zero. Estou vivo. Olá. Estranho, isto é o que não me faz impressão. Acho que sim. De tanta coisa que aconteceu, é literalmente isto que não me faz impressão. Acho que sim. Bem, eu cheguei a zero.
o Daniel morreu. Bastante temático. Olha a cara dele. Já foste. Rodrigo, mete estendido outra vez, tudo com nós os 5, com o Daniel Freezed, que é para quando o Daniel voltar. Não. Fucky. Atenção. E mais interessante, é, enquanto o Daniel não volta, já está a voltar. Fazer um refresh. Temos Daniel. Já pode, eu estava a ouvir-vos. Mas, ok, se eu congelei, tudo volta. Daniel, é assim que tu vês a Dalila a ser trespassada por uma série de cabos de arame farpado. Tu vês que a tua sanidade abandona o teu corpo. Diz-me, tu morres? Tu consegues passar toda a situação com alguma penalização? Ou sucumbes? Deixas-te reduzir? Eu acho que volto com metade e com alguma mania. Onde é que é a procura de mania? Mania, deixa-me ver. Mania. Hieromania, talvez? Hieromania. Sim. Haverá um deus que tenha tido misericórdia em ti neste momento? Sim. Mas o antideus? Sentes que a tua vida dela é passada, há algo que vem dela, há uma forma que forma mais contigo, que no momento que a tua visão afunila, tu recuperas a tua consciência quase que instantaneamente, conseguindo ver a cama erguida e a figura de Alexandra enviar mais arames, de mais filamentos de arame farpado contra o corpo da Dalí. Neste momento que eu vou pedir ao Zé para colocar uma questão e Lionel também posso colocar uma questão. O Zé neste momento está completamente apavorado de voltar a estar louco, porque por mais dos seus esforços, por mais medicamentos que tenha tomado, ainda continua a haver coisas estranhas. E pior de tudo é que parece que também deve estar a alucinar as outras pessoas todas a responder a essas coisas estranhas. E a pergunta que ele faz é, é realmente possível que tenha sido eu a fazer isto? Ou seja, será que tudo o que eu estou a ver é mesmo a minha imaginação? Ou será que está a ser mesmo real? Tu já andaste em vários mundos e pediu-lhes para ser real. Não percebi. Tu andaste em vários mundos, tu já passaste por mundos e todas elas foram reais. Estás com cortes. Vocês ouviram bem agora? Sim. Sim. Tu andaste por, passaste por várias realidades, por várias interpretações deste mundo e todas elas pareceram reais. Tanto o efeito de medicação, como nesta fase em que sentias são. Então o José neste momento, o seu pior medo está-se a tornar realidade, ele está a voltar a ficar maluco. Lionel, assim que a consciência se volta ao teu corpo, qual é a tua questão? Que implicações é que isto terá no meu futuro? Oh,
Talvez uma mudança de carreira. Talvez umas boas férias. Talvez todo o dinheiro que gastaste até agora em terapia. Todos vocês veem o corpo da Lila a ser dilacerado. Até aqui ela é cortada a meio. A cama acaba por rebaixar. O da Alexandra olha para todos vocês com os lábios. A pele quebra na parte mais queimada. Enquanto que as paredes vão perdendo a sua podridão, vão perdendo a sua. Vão regressando ao seu estival. Eu viro-me para o doutor. Doutor Melo. Eu estou a ver coisas. Eu não estou bem. Eu acabei de ver arames farpados assim daquela cama e a perfurarem uma colega minha aqui do asilo. Ajude-me, doutor Melo. Ajude-me. Eu não posso voltar a ficar louco outra vez. Eu estou na nossa situação toda. Desculpa, deixa-me só fazer uma. José, senhor José. Tu vês o Sr. Mel, tipo, o Dr. Mel, a pôr os comprimidos todos na boca, tipo. Zé, tu sentes-se um puxado na tua manga e todos vocês vêm a face uma vez mais pura. Celina da Alexandra contemplar todos vocês com o seu sorriso ternuroso, os olhos brilhantes e a jubilar de vida. Tudo está bem. Vocês acabaram a nossa. Não te ouvimos a última parte. Tudo está bem. Não se preocupem. Tudo estará bem. Não pagam para isto? Eu olho para a cápsula, para o cena de comprimidos que já está vazio e eu faço e engolo e tento procurar uma cara familiar, tipo a do Lionel, e tipo abanço a cabeça. Ponho a testa, olho para as horas e vejo que é quase horas de sair. Não, muito pelo contrário. Na minha cabeça eram quase horas de sair. Na tua cabeça parece que passaram horas, mas há coisa 15 minutos o Dr. Eduardo saiu. Eu acho que vou tirar o dia. E vou dirigir-me para o meu gabinete. Tentar respirar e tentar absorver tudo aquilo que aconteceu neste momento e tentar perguntar-me porquê. E principalmente pegar na tábua onde estão os resultados da Alexandra e ler com a devida atenção quem é que é esta rapariga. Tu olhas para os arquivos que o Dr. Eduardo te deu. As páginas são em branco. Eu vou procurar. É um asilo. Há de ter símbolos religiosos. Tens uma pena que aplica. Vou, se ninguém ver, profanar. Visto que agora tenho uma opção por religião. Basta poder do crucifixo. E virar ao contrário. Caraças. O senhor José vai até ao quarto. Vai debaixo da cama dele. Tira uma caixa de sapatos. Que tem as coisas que ele, os pertences dele antes de entrar no asilo. Tem lá o número de telefone do filho, tem lá as roupas civis dele,
Ele pega em tudo e deita no lixo. E vai para a sala. Para a sala onde está toda a gente a ser de tinta e a comer os lápis de cera e essas coisas. E junta-se aos outros. Aos outros pacientes. Para se tornar apenas mais um. Yeah. E é tão seco. Pois que se... Marta? A Alexandra ainda está lá ou ela desapareceu? A Alexandra está sentada na cama. A cama já não está recolhida, ela já não está com o corpo queimado. Ela está... Vocês deixaram no primeiro quarto. A cama está limpa, os lençóis estão bem tratados e ela está com aquele ar de uma pura boneca. Sentada em cima da cama a olhar para ti e para quando vocês dão cada um do quarto. O risco... Ok. Eu não sei o que é que se passou, mas eu acho que tenho a sensação que tenho um quarto para limpar. A gente vê-se depois, não arranjo muito problemas. E saio e vou para o quarto da Lila, certo. Ver como é que aquilo está, porque provavelmente eu no mínimo tenho que fazer as camas, porque temos uma paciente a menos. E eu não vou perguntar onde é que está essa paciente. E como não pagam para isto depois do que eu vi, eu vou meter dias de férias. Cada um e não sei se volto. Cada um retoma o seu cotidiano, mais ou menos normal, mais ou menos pesado. Cada um tenta, nos seus refúgios mais íntimos e mais tenebrosos, começar a presenciar. Cada um sai agora que as portas o permitem do asilo com a pergunta e a certeza de que até que ponto a vossa vida virá alguma vez ser normal ou melhor depois disto, o que é agora damos por terminada a noite. Obrigado, Daniel. Obrigado. Foi escalou bué da rápido. Foi mesmo rápido. Ok, foi fixe ver algumas das alterações já implementadas e como é que elas funcionaram. Como é que vocês acharam, Carlos e Marta? Vocês que são os novos neste asilo. Eu gostei, foi engraçado. Eu gostei bastante. Só tenho aqui uma dúvida. Força. Entre aspas. Aqui nas dúvidas. Que é sobre a questão da personagem morre. Se, por certo. Exemplo, no meu caso, em que a personagem muito cedo perdeu a sanidade toda, se ela morresse, o que é que fazia? Entrava com uma nova personagem? Só em termos de mecânica. Eu pessoalmente dar-te essa liberdade. Por exemplo, em Dread, a tua personagem morre, és removido do jogo. A ideia seria a mesma. Tu morreste, deixas de jogar. Agora, caso o vigilante em questão o permita, tu podes voltar a entrar como um outro personagem, porque o que não falta são pessoas do asilo. Uhum. E o que o Carlos também está a dizer é, será que isso pode ser uma nota dentro das regras? É aquilo que nessa secção das regras é aqueles três tópicos. Se for necessário deixar explícito de que após a morte regressar com uma personagem diferente, eu não importo. Mas lá está. Está. O que é que acharam do sistema ter apenas um atributo? Simples, fácil de começar a. É o atributo que é necessário. Aqui no chat estavam a dizer que o facto de ter só um atributo e do tema ser o que é, que obrigava que neste caso o mestre, o caretaker, tivesse uma grande capacidade de argumentação, ou uma capacidade de argumentação muito forte. O mestre e os jogadores. O mestre e os jogadores, aí é que está a questão. Pronto, mas é aqui também para dar o intuito de que existem guidelines
para seguirem, não só para comportamento do jogador, mas também comportamento do, do mestre. É claro que é tudo muito ténue e deixado à interpretação de cada um, mas esse é o intuito, certo, Daniel? A partir do momento em que tu queres contar uma simples história de terror e causar terror nas pessoas, tu queres coisas a complicar-te com o mais simples. Ok. Pessoal, querem dizer mais alguma coisa? Como é que se sentiram durante o jogo? A sanidade. Sempre a tentar fazer o mais... Lá está, tentar racionalizar tudo, mas também a qualquer... Está a ver que a qualquer altura ela também começava ali a variar. Conta. É verdade. É assim mesmo. Então, olha, Daniel e o resto da malta, tendo em conta que mais ninguém tem dúvidas sobre este jogo, nós podemos continuar a falar a seguir, mas também para relembrar que já é meia-noite e meia e que a Marta, nós tínhamos combinado com a Marta que íamos sair por volta da meia-noite. Por isso, para que a Marta também possa descansar, queria agradecer ao Carlos e à Marta por terem vindo, por se terem juntado a nós. Espero que seja a primeira vez de muitas. Relembrar que o Carlos tem o Imaginalta, por isso, juntamente, vão não só ao Facebook, mas como ao site, e vejam o que é que esta malta faz, que é bastante interessante. E esperemos que muito em breve a gente possa continuar a trabalhar juntos. E relembrar também que a Marta também tem um canal, e eu não sei se chegou a dizer aqui... Não, por acaso não. Mas que deves dizer. Como é que chama o teu canal, sim. Marta? É aqui no... Twitch também, dark underscore easy 19. Então não se esqueçam de seguir dark underscore easy 19 e que eles fazem roleplay game também, neste momento às sextas. Sim. A tentar ser às 10 da noite, mas que pode escambar às 11, como vocês já sabem que aqui também acontece. Pessoal, isto é tudo pessoal novo a entrar dentro dos RPGs, por isso... Vejam o conteúdo, preocupem-se com a história, vejam como eles estão à vontade e como eles se divertem, e é assim que isto compreendeu. Por isso não liguem ainda a ser conteúdo só a começar, ou se já é uma coisa muito complexa, não. Vão lá, vejam como é que eles se divertem, divirtam-se com eles, interajam e façam com que esta ponte cresça e que eles se sintam ainda mais motivados a fazer mais conteúdo. E malta, para vocês... Acho que é um até amanhã. Por isso, obrigado por terem vindo. Obrigado pelo convite também. Obrigado pelo convite também. Obrigado, Daniel, pela sessão. Foi brutal. Yeah. E amanhã mais. Prazer todo. Amanhã mais. Amanhã temos patrono ou temos diplomacia? Diplomacia. Então amanhã vamos falar sobre o Rol Lisboa. Força nisso. Tchau, pessoal. Tchau. Tudo bom. Obrigado. Tchau.